Oi pra você, tudo bem? Chega mais, porque tá no ar mais uma edição do seu programa favorito sobre o mundo do entretenimento. Esse é o Geek Record News e hoje tem tanta coisa legal que nem vamos perder tempo e já vamos conferir o que acabou de chegar nos cinemas nacionais. É uma super estreia da semana que promete muita diversão em família. Dá uma olhada. Ia! Moana está de volta para mais uma aventura épica. A animação é sequência do sucesso lançado pela Disney em 2016. É tão bom voltar ao que devemos ser. Após receber um chamado misterioso dos ancestrais, a jovem Polinésia, junto de uma tripulação improvável, vai precisar navegar por lugares antes nunca desbravados e enfrentar criaturas marinhas lendárias e desafios inesperados. Eu sei o que eu tenho que fazer. Da Disney. E se você não voltar mais? O oceano nos une. Com a ajuda de Maui, Moana precisa quebrar uma maldição terrível que foi lançada em uma das ilhas de seu povo. Este ano? A continuação da história foi dirigida por David Derrick Jr. Inclusive, esse é o primeiro trabalho dele como diretor de longa-metragens. Cheguei! Maui? Será que eu ouvi um tiru? Encontre o seu caminho. Vamos enfrentar monstros loucos, deuses do mal e caca. O elenco do original do filme conta com as vozes das estrelas Auli Cravalho, Dwayne Johnson, Nicole Scherzinger e Temuera Morrison. Uma humana nunca vai quebrar o feitiço. Que saudade do monstro de lava. Os caminhos. Bora pra briga! Aqui, quem dá a voz a Moana é a cantora Anne Gabrielle. Moana 2 é uma boa pedida para levar a criançada ao cinema neste final de semana, viu? Corre já a garantir o ingresso para a família toda. Boa diversão. Já pode transformar. Isso é sério! Parece que eu tô de brincadeira. Ah, eu já tô querendo correr pro cinema, levar a galera toda pra ver Moana. Agora, as plataformas de streaming também estão recheadas de novidades. Acompanha só comigo. Mesmo antes de entrar no carro, eu já sabia que eu tinha nascido pra correr. Há 30 anos, o Brasil perdia um dos maiores nomes da história do esporte. Em maio de 1994, o mundo parou para chorar a morte de Ayrton Senna. 3 décadas depois, o legado dele permanece vivo no automobilismo. I don't want to interrupt you. No. It's always a pleasure to meet Ayrton Senna. Não é um carro tão bom. Mesmo com você no volante? Para relembrar os feitos marcantes do piloto, a Netflix está lançando uma série que mostra desde o início da carreira até o fatídico dia 1º de maio de 94, quando Senna morreu após uma batida no então Grande Prêmio de San Marino, em Imola, na Itália. A produção aborda as conquistas do tricampeão mundial de Fórmula 1, os bastidores da vida dele e a força de Ayrton Senna não só no Brasil, mas no mundo, como uma figura capaz de unir diversas classes. Mesmo que em números Senna já tenha sido superado por outros pilotos, a série mostra por que o atleta é, até hoje, unanimidade no automobilismo e um dos maiores ídolos da categoria. São tantas que eu tive que organizar por país. Quem dá vida ao piloto é o brasileiro Gabriel Leone. Mas, por se tratar de uma obra que envolve figuras mundiais, o elenco ainda conta com nomes como Steven McIntosh, no papel de Frank Williams, e Matt Mella, como o principal rival de Senna, Alan Prost. Outras figuras importantes na história do piloto também estão representadas, como Galvão Bueno, Nelson Piquet e Nick Lauda. Hoje o Brasil todo estava na pista comigo. Senna conta com 6 episódios e todos já estão disponíveis na Netflix. Eu vou passar as festas de fim de ano com a família do meu namorado pela primeira vez. Mamãe! Ai, filho!
Pra senhora. Olha, com tampa de rosca. Fácil e rápido. Você piscou e chegou o filme novo com Lindsay Lohan. Nosso Segredinho. É a segunda comédia natalina que a atriz faz para a Netflix. Meu ex. Você quer... Não, Logan. Eu não vou casar com você. É um prazer te conhecer. É. O filme foca em um ex-casal que descobre que os seus atuais parceiros são irmãos. Mesmo se odiando, eles vão precisar esconder o segredo e passar o Natal sob o mesmo teto. Além de Lindsay, Nosso Segredinho tem um elenco bem conhecido, que conta com Kristen Chenoweth, conhecida por integrar o elenco da Broadway, The Wicked, e Ian Harden, The Pretty Little Liars. Dá um beijinho. Uma pergunta. Você pode assinar o boletim da Cassie? Ou ele tem que passar pelos pais? Você é muito engraçada. Eu não quero que pense que eu só segui em frente. No Rotten Tomatoes, o longa possui um sutil 44% de aprovação. Mas a gente sabe que filmes natalinos não são conhecidos exatamente pela qualidade e roteiro rebuscado, não é mesmo? O longa, claro, já está disponível na Netflix. Muito bem, turma natalina. É o nosso amigo secreto. É a tradição mais antiga da família. Então estejam aqui ou sejam desconvidados o ano que vem. Agora chegou a nossa hora do giro de notícias da semana. Uma atriz bem famosa está vivendo um momento super legal na carreira, sabe? Hi, I'm Anne Hathaway. A ganhadora do Oscar, Anne Hathaway, realmente conseguiu virar a chave e vive um momento bem interessante da carreira. A atriz tem cerca de 7 projetos futuros para lançamento e foi confirmada em um novo longa, Verity, adaptação cinematográfica do romance de sucesso, escrito por Colin Hoover. A confirmação foi feita pela própria autora nas redes sociais. A história foca em uma escritora que já possui uma franquia consolidada, mas após sofrer um grave acidente, fica impossibilitada de concluir um novo livro. Com isso, decide contratar uma escritora fantasma. A direção ficará por conta de Michael Showalter, o mesmo que dirigiu N em Uma Ideia de Você. Como vocês se conheceram? A gente quer saber dessa história. Foi no Coachella. Jesse Eisenberg gostou muito de ficar atrás das câmeras, após dirigir Quando Você Terminar de Salvar o Mundo e A Verdadeira Dor. O ator já oficializou seu próximo filme. Jesse irá dirigir uma comédia musical com Julianne Moore e Paul Giamatti. O longa irá acompanhar uma mulher tímida que é escalada inesperadamente para a produção local de um musical. Sob o efeito de um diretor rígido, a personagem se perde em meio à ansiedade de protagonizar a peça. Finn Wolfhard de Stranger Things também integra o elenco. Em exibição desde meados de setembro, com o lançamento no Festival de Cinema de Toronto, Robô Selvagem, de Chris Sanders, chegou aos $300 milhões de bilheteria. Segundo informações divulgadas pelo Deadline, o longa atingiu 134 milhões nos Estados Unidos e 166 milhões mundialmente. Robô Selvagem é o segundo maior filme do ano lançado por um estúdio, ficando atrás apenas de É Assim Que Acaba. O longa, liderado por Lupita Nyong'o, é o favorito para ganhar o Oscar de melhor animação no próximo ano. Chegou a hora da nossa dica de leitura por aqui. Um renomado cartunista lançou uma obra bem diferente, ó. É essa daqui. O cartunista Bill Watterson, famoso autor de Calvin e Haroldo, publicado na década de 80, está de volta. Na obra Os Mistérios, um antigo reino sofre calamidades inexplicáveis. Com o objetivo de acabar com o tormento, o rei envia cavaleiros em busca da fonte dos misteriosos acontecimentos. Anos mais tarde, apenas um único e abatido cavaleiro retorna. Essa fábula para adultos é especial. Watterson, junto com o caricaturista John Cash, trabalharam juntos por anos até a história ficar pronta. Eles fugiram dos processos tradicionais, tanto no texto quanto nas ilustrações. As técnicas dos dois grandes artistas resultaram num livro ilustrado totalmente novo e com uma estética diferenciada.
Aqui no Brasil, a obra foi lançada pela editora Conrad no formato idêntico ao original. Capa dura, com tecido em verniz e papel couché. Você pode encontrar Os Mistérios nas principais livrarias do país ou também pela internet. Vale a pena conferir essa obra de arte e mergulhar em 72 páginas muito bem elaboradas e detalhistas. É muito mistério e ilustrações incríveis. E depois do intervalo, você confere as últimas novidades do mundo da música. A gente volta em instantes. Y si era tan perfecto porque se acabó y solo pasó que un día te fuiste, nunca volviste, ¿en dónde quedé yo? O Geek Record News está de volta e o cantor Elton John está aposentado dos palcos, mas não das telinhas. O astro britânico lança ainda nesse ano um documentário sobre os mais de 50 anos de carreira. Mais romântico. Dançante. Um documentário que estreia em dezembro mostra a jornada de uma das maiores estrelas da música mundial. Da marcante apresentação em Los Angeles em 1975 para mais de 100 mil fãs, até a turnê mundial de despedida, que reuniu mais de 6 milhões de pessoas. Elton John diz que não estava preparado para o sucesso que teve. I wasn't prepared for the success I had. O filme é um retrato honesto da carreira e dos desafios que o artista enfrentou. Wanted it to show the difference. Elton John ganhou fama já no início da carreira. Trabalhou por 5 anos sem descanso. Lançou vários sucessos, mas conta que se sentia vazio por dentro. Empty inside, entre 1970 e 1975, lançou 13 álbuns. 7 alcançaram a liderança em vendas. Junto com o sucesso, ele conheceu o vício. O cantor passou 16 anos dependente de álcool e drogas, até buscar ajuda em 1990. Está limpo há 34 anos. Elton John afirma que aprendeu com os tombos que levou. Agora ele diz, saio do palco com uma vida maravilhosa, sem tristeza, apenas felicidade, família, amigos, sobriedade. Sobriety. Tony, Emmy, Grammy, Oscar. Elton John é um dos poucos artistas que ganharam todos esses prêmios. A turnê de despedida dos palcos foi encerrada em julho do ano passado. De agora em diante, ele quer apenas participar de eventos especiais, gravar músicas ou se dedicar a uma outra paixão. Programas de rádio, onde toca o que gosta e entrevista amigos. Sobre ser uma inspiração para outras pessoas, ele explica o que pensa. Eu nunca diria para alguém em quem votar ou que religião seguir. Mas para aqueles que têm problemas, quero encorajá-las a enfrentá-los. Eu amo ajudar as pessoas. Se elas precisam de ajuda, eu estou aqui e é isso que consegui fazer com o meu sucesso. Elton John tem enfrentado alguns problemas de saúde nos últimos anos. Alguns deles afetaram quadril, joelho, próstata, amígdala. A mais recente luta tem sido com a visão. O cantor sofreu uma infecção ocular grave e agora enfrenta limitações para enxergar. E o tratamento é extremamente lento. Mas o astro da música afirma que ainda está de pé. But music saved me. A música me salvou e quase me matou. Mas mesmo nas fases ruins, sempre toquei música. Isso me emociona. Então a música tem sido minha salvadora por toda a minha vida. Music's been my savior throughout my whole life. Realmente inspirador, né? Hora de aumentar o som para curtir os hits da semana. A cantora Rosé lançou o clipe de Number One Girl, música coescrita e produzida por Bruno Mars. O vídeo é bem intimista e traz a integrante do grupo Blackpink em um cenário urbano.
Aliás, a direção foi feita pela própria artista. O single vai fazer parte do primeiro álbum solo da sul-coreana, com previsão de lançamento para 6 de dezembro. A primeira música lançada pela Rosé foi Apetite, também com o cantor Bruno Mars. A canção continua um grande sucesso nas plataformas digitais e nos charts de vários países. Recentemente, a dupla se apresentou em uma famosa premiação de K-pop e venceu a categoria Global Sensation. Tell me I'm going real big places, down to earth so friendly, and even through all the phases, tell me you accept me. Well, that's all I'm dying to hear. Ella Talbert divulgou o vídeo do single Como Passou, agora em parceria com o cantor norte-americano Joe Jonas. Em fevereiro, foi essa canção que deu notoriedade para a artista. São milhões de acessos nas plataformas. Aos 24 anos, a jovem é considerada a nova voz do pop colombiano. Ela ganhou o prêmio de artista revelação no Grammy Latino, que ocorreu no último dia 14 de novembro. Se você quiser conhecer mais o trabalho da cantora, é só acessar as plataformas digitais. Y solo pasó que un día te fuiste, nunca volviste, ¿en dónde quedé yo? It looks so easy. O 21 Pilots lançou uma música inédita para a segunda temporada da série Arcane, da Netflix. A faixa The Line ainda ganhou um clipe super produzido. O vídeo conta com a participação do vocalista Tyler Joseph. A animação é inspirada no universo do jogo League of Legends. O disco, com todas as músicas da trilha sonora, foi lançado no último dia 23 de novembro e ainda conta com Mike Shinoda e Emily Armstrong, do Linkin Park, o grupo Imagine Dragons, entre outros. As músicas estão disponíveis nas plataformas digitais. What could be my final form? Stay your pretty eyes on course. Keep the memories of who I was before. So stay with me because my body's on the line now. I can't fight this time now. I can feel the light shine. On the line now, pull the blanket
If I cross the line, Geek Record News está de volta. Nosso momento nostalgia de hoje relembra um dos grandes sucessos do grupo BTS. BTS é um grupo sul-coreano composto por 7 membros: RM, Jin, Suga, J-Hope, Jimin, V e Jungkook. Formada em 2013, No More Dream foi o primeiro single lançado por eles. Em 2018, o grupo foi reconhecido como a celebridade mais poderosa e influente da Coreia do Sul. O segundo álbum dos meninos, intitulado como Wings, alcançou a primeira posição no iTunes em 26 países. Atualmente, o grupo está em pausa por conta do serviço militar obrigatório na Coreia do Sul. Porém, o retorno está previsto para acontecer no ano que vem. Agora, a gente fala de uma das canções mais famosas do BTS, DNA. A música foi lançada em 2017 como single para o álbum Love Yourself. De forma romântica e direta, a música fala sobre um amor que é predestinado. A canção deixa claro que o casal está ligado pelo destino e nada pode separá-los. É fofo, né? Essa música e outros sucessos do fenômeno do K-pop estão, claro, disponíveis nas plataformas digitais. Um clássico, né? Agora, o Geek Record News de hoje fica por aqui, mas caso você tenha perdido algum conteúdo ou tá a fim de rever essa e outras edições, basta acessar o canal oficial da Record News no YouTube e eu, claro, agradeço demais a sua companhia de sempre. Até a próxima. Beijo. Tchau, tchau.